E o grupo terrorista Hamas parabenizou o então candidato Lula pela vitória nas eleições de 2022. Na época, os extremistas islâmicos afirmaram que a eleição de Lula era uma vitória para todos os povos oprimidos ao redor do mundo, particularmente o povo palestino, abre aspas. Ele é conhecido por seu forte e contínuo apoio aos palestinos em todos os fóruns internacionais, fecha aspas. Vamos ouvir agora um trecho da fala, agora de abril, pouco tempo, do presidente Lula. Veja que a ONU era tão forte que em 48 ela conseguiu criar o Estado de Israel. Em 2023 ela não consegue criar o Estado palestino. Vamos ouvir agora a opinião do Trickster. Vendo Lula devia dizer isso aí. Mas Israel que ataca a faixa de Gaza. Não, eles sempre contra-atacaram. Um país quando se intensificou um bombardeio que é diário. Você mora num país que elege seus governantes democraticamente. E todo dia um vizinho ali joga bomba pra cima de você. Mas Israel, que é o intolerante, como repetem os militantes do PT. Então são eles. Eles são os opressores. Então, ali, os israelenses continuam tratando como seres humanos os árabes que moram lá. E enquanto isso, o Hamas sequestra americanos, alemães, brasileiros. O governo brasileiro não é solidário nem com os brasileiros que vivem lá. Ele manda um avião para trazer de volta. Só, que é o mínimo. E o Lula não abre a boca. Agora está se recuperando da cirurgia plástica. A outra já está bem. Dura 3 dias. Quanto tempo que ele está quieto? O Irã, dizem que o Irã está financiando o Hamas, mas mesmo se você estivesse recebendo o maior financiamento que fosse de um país que apoia a sua causa, se você parar, bater de frente com a situação que é o país que você vai atacar, que é igual ao país de Israel, que é uma das maiores potências militares, com apoio dos Estados Unidos, não faz sentido, entendeu? Se ele recebesse algum financiamento, o Hamas, ele tinha que fazer o quê? Ele tinha que pegar esse financiamento e usar na defesa ali do território deles, né? Fortalecer o território deles. Mas o que eles acabaram conseguindo foi o quê? Mais sanção, entendeu? E agora o povo palestino vai sofrer agora a retaliação dos ataques, entendeu? E perderam agora o financiamento que eles iam ter da União Europeia. Então, quer dizer, essa causa, nenhuma ideia vale uma vida. Essa causa do Hamas não, não vai levar o Hamas a lugar nenhum e só vai prejudicar não só o povo de Israel, o Estado de Israel, como o povo palestino, que até hoje não tem um Estado. Por quê? Em vez de eles criar o Estado deles, se fortalecer como nação, eles não criam o Estado deles e quer atacar o Estado de Israel, que fez o que tinha que fazer, né? Mas é isso aí, deixa a sua opinião aí.